Boa tarde, galera. Quem estiver passando mesma situação que eu aqui, ó. Eu tenho um Dell Inspiron 5558. Ao inicializar ele, ele vinha com 5 bip, barulho chato. Aí ele só parava na hora que você inicializava o vídeo, né? YouTube, Spotify, esse trem. Aí ele parava o bip. Mas se não, era só desligando para parar o barulho chato. Aí eu passei por essa situação, pesquisei, não achei ninguém. Aí eu, quebrando a cabeça, consegui trocar. É a bateria do CM-DOS, da BIOS. Era só substituir a bateria que o barulho foi embora. A bateria é essa aqui, ó. Essa bateria. Essa bichinha aqui que tá fazendo barulho no computador. Ela é 2032 desse modelo Inspiron 5558. Aí é fácil de mexer. Você vai desligar o computador, né? O que eu fiz? Tirei os parafusos aqui tudo, mas não é necessário. Você só vai tirar esse parafuso aqui e esse parafuso e vai remover a tampa. Essa tampa aqui, ó. Você vem com a espátulazinha de plástico que eu já utilizo para desmontar computador. Computador não, celular, né? Trocou. Tira essa bateria, ela tá logo aqui, ó. Tá logo aqui. Tirou. Mas antes disso, você tira a bateria aqui. Você liga vira o computador de novo. O modo de utilização e aperta o botão Power para tirar toda a carga da placa-mãe, entendeu? Aí você vem e substitui essa bateria aqui, ó. Substituiu a bateria, inicializa o computador que vai fluir, belezinha. Sem barulho, sem aqueles 5 bips, entendeu? Acabou. Coisa simples, não precisa nem de mandar para assistência técnica. Aí, ó. Vou inicializar lá. Tá inicializada. Digita a senha. Acabou. Não tem barulho. Cadê os 5 bip? Entendeu? É uma coisa simples.